Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, no vídeo de hoje vamos falar um pouco sobre Overwatch, porque tá rolando a BlizzCon e teve a revelação do novo herói do Overwatch, o herói 29, e ela se chama, é uma personagem feminina chamada Ashe. E galera, eu curti muito essa novidade, porque no curta do McCree, ela apareceu, né, antes deles fazer a revelação do herói, ela apareceu no curta e ela era o personagem que mais chamava atenção, tanto pela questão de design, como também de personalidade. Então eu tô aqui no site do Overwatch e a gente vai ver todas as habilidades desse personagem e depois eu vou dar minha opinião, o que eu achei, ok? Então vamos começar aqui, ó. A função dela é dano, mais um personagem DPS no jogo, tá? A Ashe, ela dispara rapidamente o rifle da cintura e usa a mira da arma para alvejar um disparo de alto dano. Ela explode inimigos arremessando dinamite e sua escopeta tem força suficiente para abrir distância entre ela e os adversários. E Ashe não está sozinha, ela pode chamar o seu aliado Omnico Bob para entrar na briga quando surge a necessidade. Tem muita novidade aqui, vamos uma por uma, tá galera? Vamos ver uma por uma. Vamos começar pela habilidade Víbora. O rifle semiautomático de Ashe dispara rapidamente, ela também pode usar sua mira para obter um disparo mais preciso que causa dano. Bom, então a arma dela, né, o rifle semiautomático, ela dá muito dano. E uma coisa que eu percebi no curta que mostrou a personagem, no curta não, na verdade no trailer de lançamento do personagem, é que ela pode usar essa habilidade, essa arma, para poder se locomover. Então eu percebi que quando ela levava um tiro, ela atirava no chão e ela conseguia subir no high ground, dando esse tiro no chão, cara. Eu achei muito interessante isso, muito legal mesmo. Outra coisa que eu percebi no anúncio dela, no trailer, é que ela consegue usar a sua arma para poder acertar Pharah. Então o tiro dela provavelmente não deve ser tão perto. Deve ter uma distância razoável e um dano também bem razoável. Chegamos agora na primeira habilidade então, que é a dinamite. A Ashe joga um explosivo que detona após um breve intervalo ou assim que é atingido por um tiro. A explosão da dinamite também ateia fogos aos inimigos, causando dano ao longo do tempo. Então vamos lá. No trailer, ela mostra ela jogando a granada, a dinamite. Então você joga a dinamite, você pode deixar a dinamite escondida e ela vai explodir depois de um tempo, ou simplesmente joga e espera explodir, mas isso dá tempo do inimigo poder correr, por exemplo. Ou simplesmente você joga e quando ela estiver no ar, você atira na dinamite. Essa dinamite vai explodir e vai deixar os inimigos com um efeito de fogo, dando dano deles ao longo do tempo. Isso é muito legal. Aí vemos aqui a segunda habilidade dela, que é uma escopeta. Agora sim é aquela questão do tiro não ir tão longe. Ela vai ter duas armas então. Ela tem a arma um pouco mais de longa distância, que é a víbora, e também vai ter a escopeta, que a Ashe vai disparar com os inimigos na frente dela para afastá-los e jogá-los para trás, ganhando mais mobilidade. Então, eu me confundi, não é a víbora, a arma normal dela, que ela vai conseguir se movimentar, e sim a escopeta. Quando você vai puxar a escopeta, você vai poder atirar no chão, por exemplo, a escopeta vai te lançar para cima com o repulso dela, você pode subir no high ground, se movimentar com essa arma. Então, são duas armas diferentes que ela vai ter, a arma normal e a escopeta, que você pode também atirar no inimigo. O inimigo vai tomar uma repulsão, vai tomar um stun, né? Então é bem interessante, tanto para uma movimentação, como também para se proteger de algum ataque de algum inimigo que estiver vindo para cima de você. E aí a gente chega na Ultimate, que a Ashe chama o Bob, o seu fiel ajudante Omnico, que avança, joga os inimigos pro alto e seus canhões de braço para forçar adversários a procurar cobertura. Então é a primeira vez, né, que a gente tem um outro personagem que vai aparecer quando você usar seu ultimate, né? Pelo menos eu não lembro agora de um personagem que tenha alguma coisa relacionada a isso. Você vai chamar um amigo seu e esse amigo seu vai dar bastante trabalho ali na hora da batalha, tá? O que eu percebi parece mais o Winston ultado. Ele no trailer ele vai correndo e tipo dá um soco, levanta todo mundo e acho que dá tempo de você poder atirar e fazer aquela movimentação. Tem que ver como é que vai ser o dano dele, né? Tem que ver se ele vai dar muito dano, se vai ser balanceado, porque é um personagem a mais, né? Quando você ultar. Então, tem que ser bem balanceado
para não estragar o joguinho. Mas como a gente sabe, né, sempre que lança um novo herói, geralmente ele chega um pouco quebrado, né? Então vamos esperar, não vamos tirar conclusões precipitadas agora em relação ao personagem em si, de dano, se ele é muito quebrado ou não. Tem que esperar sair no PTR pra gente testar. A gente não tem informação ainda quando que vai sair no PTR, até tô deixando aqui pra atualizar, eu não sei quando é que vai sair, vamos esperar. Minhas considerações finais, o que eu achei do novo herói? O nome dele, Ash, e o design, eu achei incrível, é um personagem lindo. Eu, particularmente, prefiro muito mais os personagens femininos dos jogos do que os masculinos. Enfim, eu gostei muito, preferia muito mais que fosse ela do que qualquer outro ali que apareceu no curta. Até mesmo o robozinho que saiu da cápsula, que parecia ser a Athena, que muita gente quer aí no jogo há muito tempo. Eu não fiquei muito animado não, eu preferia muito mais ela, e que bom que foi ela que apareceu. Em questão de habilidades, eu gostei dessa mecânica da escopeta, de ter uma movimentação pro personagem, achei bem legal. A dinamite também parece que vai ajudar bastante essa questão de dano ao longo do tempo, tem uma estratégia muito interessante com combos, né, porque o Overwatch joga e trabalha com bastante combos, então essa habilidade pode ajudar muito nesse quesito. É a primeira vez que a gente tem um personagem que você chama um amigo na Ultimate e ele vai te ajudar, então é bem interessante. Tem que ver isso no jogo, eu quero testar mesmo, mas assim, a primeira impressão que eu tenho é que o personagem tá muito legal de jogar e parece ser um personagem muito legal em questão de história também. Então eu vou ler mais sobre ele também para trazer mais informações para vocês em próximos vídeos, ok? Então esse é o novo herói do Overwatch, comenta aqui o que você achou. Eu gostei bastante particularmente e eu espero a opinião de vocês pra gente debater junto nos comentários. Só se inscrever aqui na Central se você não for inscrito e até mais. Fui!